traz uma adolescente de 17 anos. Mais violência contra a mulher. Uma adolescente de 17 anos é executada com mais de 10 tiros. Mais de 10 tiros. Mas por quê? Qual seria o motivo? Veja. Moradores ouviram vários disparos de arma de fogo nesse ponto da rua Rezala Simão, no bairro Santa Quitéria, na comunidade Portelinha, e chamaram a polícia. Estava transitando por essa rua, por essa ruela aqui, que não é nem pavimentada. Dois criminosos armados com uma pistola calibre 9mm e 380 desferiram inúmeros tiros. É uma execução, não é uma briga por uma questão envolvendo uma pequena quantidade de drogas ou em virtude de uma discussão. É uma execução, é uma emboscada. Segundo a Polícia Militar, a vítima é uma jovem de 17 anos e já teria passagem por coação e lesão corporal. A Polícia Militar encontrou o corpo da mulher já sem vida. O local é conhecido como ponto de venda de drogas e a Polícia Civil vai investigar o caso. Já identificamos a biqueira nesse local aqui. Vamos conduzir algumas pessoas para a delegacia porque vão ter que falar, vão ter que explicar o que ela estava fazendo lá. Balanço geral está só começando, agora o reloginho está virando para meio-dia em ponto aqui em Curitiba. Gente do céu, doutora Márcia, boa tarde para a senhora. Estamos começando o programa e já falamos aí de três casos, três mulheres mortas, doutora.